porque nós vamos continuar agora aqui com a Pathy, que está aqui adiantando. Olha só o processo, nós estamos pintando esse mar com coqueiro, com barco, nesse lançamento, né, Pathy? Isso. Que você está trazendo aqui no nosso programa de hoje. Uhum. Vamos lá, onde a gente parou? Bom, paramos, colocamos o coqueiro, aí eu aproveitei e já coloquei, posicionei no mesmo lugar das montanhas e já preenchi com cinza ônix, tá? Aí eu venho com um pincel podado de cabo amarelo aqui, eu vou separar essa montanha com o verde pântano, tá? E vou iluminar, jogando a tinta mesmo, ó. Paisagem tem que dar uma jogadinha na tinta, não é ficar alisando muito, tá? Aí a iluminação batendo na montanha, isso, né? Isso, tá? Refletindo aqui. Muito bem. Vamos pintar agora o barquinho. Posiciona. Sempre é bom usar o stencil para poder fazer a pintura, né? Para preenchimento. Essa técnica com stencil, né? A gente faz assim. Eu sempre também dou uma com a mão livre, assim, uma profundidade, uma luz seca. Não deixo só no stencil, porque você fala que não é stencil depois de tudo pronto, é, né? É verdade, ninguém. Então, não fala que é um molde, você, né? Você usa o stencil para ficar tudo preenchido dentro do risco. Agora, posiciono o barquinho onde a gente marcou. Interessante que agora, eu vou perguntar, Pathy, porque você fez a sombra, né, que foi lá o risco, com uma tinta mais... E agora tá passando branco. Isso não tem problema, né? Então. Não tem problema, porque eu só marquei o risco. E também é bom porque fica uma base pra eu vir com o branco. E quando secar, ele vai... Daí a gente faz luz seca, né, também. Se precisar, se esse branco puxou, preenche com branco e vem com o cinza lunar. E dá uma sombreada em volta, só em volta, ó. Reserva esse pincel, porque Sim. Eu vou mudar de tom e vou pro casco do barquinho. Agora a gente vai com uma cor bem diferente, ó. É, siena. Eu descarrego aqui no meinho, que eu vou precisar aqui de tinta para fazer transição de cores, para fazer luz. Venho com marrom na pontinha, entrando no siena natural. Limpo meu pincel, tira bem o excesso de água, seca bem, pega a siena novamente, descarrega no meio e faz a transição de cores com o marrom. Tipo esfumaçado ali mesmo, né? Isso, põe um pouquinho de branco pra marcar a nossa luz. Limpa esse pincel. Tira bem a tinta, limpa. Vou pegar sépia. Sépia. Só um pouquinho na pontinha. Olha isso. Daí eu venho aqui, ó, e que faço perfeição. O reflexo na água do barquinho. Isso aqui dá toda uma diferença depois da hora que pôr a água. Nossa, a gente olhando ali, o que já tá pronto, lindo. Aí, olha, aqui é aquele pauzinho que vem no meio. Ah, já tá aí também já no tá extenso, aqui. Olha, então, gente. Ó, vocês vão posicionar certinho nessa velinha aqui, ó. Vem aqui, vai até o final do barrado da toalha, tá? Segura firme. Se você não tiver firmeza na mão, cola com fita crepe. É. Ó, batidinho, porque o espaço é bem pequenininho e não corre o risco de vazar por baixo. Então, eu faço esse movimento quando o espaço do estêncil é pequeno. Tá. Tá? Então, não é pra ficar trazendo tinta. Faz uma mão, se viu que ficou clarinho, tira o excesso e faz a outra mão.
Então não é a quantidade de tinta, mas sim as várias vezes que você vem colocando essa tinta. Ah, tá. Boa dica. Aí, ó. Ó, tá vendo? Formou o nosso barquinho. Ó, observem que o tecido, ele chupou bem o branco. Sim. Né? Então o que eu faço? Pego o meu pincel aqui, ó, na mão livre e venho no meio e ilumino mais. É a vela do barco, ó lá. Isso. E depois que secar, se vocês perceberem que precisa vir com branco, vem de novo. Aqui agora no programa fica ao tempo que a gente tem, né? Mas em casa você pode observar, esperar isso, secar. Isso, e depois voltar com o branco. Tá. Ilumina aqui. Aí, eu posso fazer um luar aqui. Eu vou fazer aqui, que nem eu fiz na de banho. Ah, gente, vamos aprender então a fazer a lua. Porque, afinal de contas, ali tá aquele, a noitezinha chegando quando a lua vem, sabe? Então, é nesse processo que tá ali o desenho, né? Então, o que eu faço? Ó, eu venho com branco, que eu vou querer fazer aqui. Eu faço e... Ai, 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 olha eu aí. Eu descarrego essa tinta aqui na mão livre. Uhum. Um movimento de vai e vem. Eu vou deixar aqui bem claro. Aí eu já venho aqui, ó. Dou um espacinho da água e já faço o reflexo do luar aqui. Aí, depois que nós terminamos esse branco, ó, aqui onde nós terminamos o branco, a gente entra com o azul caribe, ó. Mas não entra tudo no branco. E leva pra lá. Ó. Tá, tão percebendo que tá formando esse luarzinho? Sim, sim. Tá formando a lua ali. Isso. Muito bem. Aí eu venho com o cinza inverno, da onde eu terminei o caribe, e levo. Naquela toalha marrom, é a mesma técnica, mas eu utilizei palha, ocre ouro, Vamos cerâmica. Ver aqui, gente, ó. Tá aqui, né? Essa aqui, isso, aqui, é. Ó. Tá vendo aqui a lua? Olha, ó, o luar aqui. E ela tá bem redondinha ali. É, tem um segredinho. Ah, tem um segredinho ainda da lua, vamos aprender. Aproveitando que eu tô com esse pincelzinho aqui, com um pouquinho de azul, ó, eu vou jogar algumas margenzinhas de água. Ó, tá vendo? Uhum. Tudo na mão livre agora aqui, em alguns pontos. Vou limpar o meu pincel e vou voltar com o branco aqui da onde eu comecei o meu luar, ó, e fazer um pouquinho de transição de cores pra cá. Isso aqui tem que estar bem iluminado. Ó, aí pra formar mesmo, a gente vem com estêncil circular, ó, e põe aqui, e agora é o branco, ó, descarrega aqui e vai levando pras margens, ó. Agora lá, Lula. Bem rapidinho, né? Paty, que você fez a lua lá, já jogou e pronto. Ainda deu, dá uma... Aí eu faço um carinho aqui do lado. Faz um carinho na lua ali. E aí, olha, nasceu o luar ali, né? Uhum. E a água agora... E vai ganhando vida, olha, gente. Isso.
Aí eu venho com esse pincel, eu ponho uma boa carga de tinta no pincel só de um lado, do outro não. Tá. Tá? Uhum. O barquinho tá nadando, né? E tá fazendo essas espuminhas aí em volta. Isso. Vou separar aqui, dá mais... Aqui é bem leve, ó. Aí, nessa hora, Paty, que eu pergunto, a pessoa vai seguir, vai ter que ter essa intuição. Vai ter que ter essa... Como é que faz? Se a pessoa tá começando, como ela vai fazer pra saber onde ela vai jogar branco, onde vai jogar menos branco? Então... Porque tem gente que nos assiste que tá começando a pintura agora. Isso. Né? Eu... Qual que é a dica que você dá? A dica que eu dou é o seguinte, o branco, ele é o que vai... da vida, movimento. Então, vocês têm que estar sempre com alguma referência. Tem que ter uma referência. Tem muita coisa no YouTube, na internet. Ou foto, se você vai fazer isso, pega uma foto de barco, isso, coqueiro porque e barco. Não dá pra você ir da cabeça, assim. Eu sempre tenho referências pra eu poder fazer alguma coisa. Então, a gente estuda bastante também, né? Pra poder estar passando. E aí, elas acabam tendo a gente como uma referência de onde ela vai colocar o branco, a sombra, a luz. É, isso são as alunas que frequentam. E quem tá assistindo também pode pegar essa dica que ela deu. Isso. De pegar uma referência, um retrato, procurar na internet, uma foto. Onde, olha, aqui tem mais claro. Então, é o branco. Aí você vai colocando, né? Isso mesmo? Isso mesmo. E a prática vai levando à perfeição, né? 20 isso. anos de prática que a Paty tem. E eu dou aula há 18 anos. Olha isso. É, então, e eu fiz esse alfabeto menor, aí aqui eu vou querer colocar, como essa toalhinha pequenininha, também eu vou pôr fé, né? Fé tá ótimo. Que é uma palavra maravilhosa, que eu adoro, é tudo na minha vida. Então, isso aqui mesmo. A gente vai... Mesmo que ela seja pequenininha. Isso, mas ela tem um poder imenso. Se você tiver fé do tamanhozinho de um grão de mostarda, olha pra mim. Se você tiver fé de um tamanhozinho de um grão de mostarda, você pode fazer as montanhas se moverem. Quem falou isso não fui eu, não. Jesus que falou, viu? Viu? Ó, então daí eu... Como espaço pequeno, como eu já falei, eu vou de movimento assim, ó. Batidinho. Sim. A gente fez umas letras bem legais pra montar, assim, frases mesmo, tá? Tá. Palavras, assim, incentivo. Eu posiciono mais ou menos na mesma direção. Gente, o contato da Paty vai aparecer aí pra você, que a Marina vai colocar, você que tá acompanhando o programa. Liga pra ela, entra lá na rede social, pede informação... Pergunta, tira dúvida, né, Paty? Pode isso. ficar à vontade, se você quiser lá aprender a pintar desse jeito com ela, com essas técnicas maravilhosas que ela ensinou aqui pra gente, tá lá o Facebook, o telefone, liga, entre em contato e você vai se aperfeiçoando aí, tá bom? A gente tá chegando aqui no final, mas dá uma olhada aqui, a gente vai tirar esse... Isso, vamos tirar, né? Ai, vamos tirar. Ai, que esse aqui tá louco, né? Não, eu tô doida pra ver. Ai, ninguém merece. Eu tô aqui, ó, agoniada, querendo ver sem a fita. Prontinho, ó, em tempo real, com a toalhinha pronta. Ai, gente, olha, olha, outra coisa. Você tirou aquele... Pronto, nasceu o filho. Gente, olha aqui, ó, você tirou aquela fita onde tava a sujeirinha, né? O restinho. Isso. Olha aqui. Parece que isso aqui foi pintado agora aqui no mulher.com. Ai, muito lindo. Parabéns, ah, minha linda. Obrigada. Seu trabalho é lindo, maravilhoso, obrigada. Cheio de perfeição, delicadeza, amor. Ela faz muito assim, amor, uma paixão, é. Né? Manda um beijo para suas alunas, beijo, suas seguidoras. Beijo para todo mundo da rede social, minhas alunas, minha mãe que assiste o programa. Ah, como é o nome da sua mãe? Doroti. Dona Doroti, um beijo bem demorado no seu bochecho aí, tá isso. bom? Obrigada. Beijo, beijo, amor. Tchau, minha Tchau. Linda. Tchau.